ماشا کا جی سیل بو آگے نہ دین گا تو لے سے جانی دا میں مت بون گو نے اتا تا تامی بون کلین دے نام نے مت بیس تا تامی ماشا بو میس مت بای او بھی بون گو نہ اتا یو دے ای فو یا من ای فو یا نا کے اب دالا تا بون نے کا بین دے تا کلا بو بو مت یو دے کہ میں اندی تے سی تا اے بدولے اکینا انو سیو دا او تو تو کمپورتاشن تامے مس دا بون کوپریشن تو کے سین اندی Eu me estou contente que não sei, que nada me está roubando contente. Abre a porta, Nath. Esse é um gosto muito grande, um trador que traga, um dia não se nunca, nunca me aduzir, depois de um ano e pico de trato, nunca mais um telefone, e não está bem, você está mal, off, guarda no, então, me dá isso, pecha off. Não está segurando. Não! Não, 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 Mi mamma non che? Tua mamma non No, sì. Nossa punta na com na tahanya na funcionamento aqui dela anto e cliente abbia sapete roupi roupi agradecido na ami e mi colega pa motivo u na anta sim a macha roupi mes anto gosta na anta sim aqui dela na saco na anta vai usar ele depois una com na mãe Você sei para mim dá uma satisfação muito grande para sobra. Você sei me dá bem mais por dia, não está bem bem entrar aqui na lan contente todo dia, vou me motivar para lá que o cliente chega um caminho, não sei. Nós meta não tá para o cliente que dá trap sempre aqui dentro. Life is wonderful for those who dare to cross the open seas where eyes will see. Life is wonderful, so give it your best shot. Aqui na Arica Kber, Nossa Senhora do Blapanha, nossa parte de Wazaret, nossa Senhora também. Sim, eu vou vai mais adiante, até vou pôr um trabalho. Tem etas e parte da comissão roupa fácil, até te vira cada vez mais difícil. Até seita importante para mim, Rainha Sete, onde não te logra. Anto non mi poduna advis despues na elide nan tambe. Tor komi sa ki nan por, anto ki nan no por. Parte social tambe mi ta hanya bai hobi dilanti. Mi ta hanya tambe ke da de sobre a admira vida. De su manera de mira kos, toch mi ta hanya pu e ta mira pu senti ki diferente, de senti ki mas positif. U antes. Vai zeta? Estou aqui para... Olha, arroz, inga, água de aí, um sal. Você é amigo? Amigo? Sim. La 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 Nós acabamos com o doce. Então, nós temos que limpar o lugar, o hotel. Limpe, limpe. O lugar, sim, o lugar. A papai é de ele, não. Sago, não, o lugar está limpo. Mm-hmm.
É parte do na guia tá mais especial. Você pode sentir o satisfeito como da ajuda um ente, então quando está apreciar a ajudança também. Você é parte mais doce. Você pode querer satisfeito, mas você pode precisar ajuda com algo. Vai ajudar um ente. É parte do seu rolê, de sua vida. Isso é parte mais especial. Angi, aí hoje? Angi. É cosco até touch me diariamente tá com bota mira com cliente tá bata porta com ela drenta ando com bota mira su desarrollo com ela vai adiante. Se me pode dar exemplo, bambi se porta cliente tá chega aqui não, está começar cerca nos ando está hobby verlegen. Porta não está assim nada, of está começar ando é um tiki quer, bossa, e não está toma a guia fácil. Então, como você está com o líder junto conosco, traga a guia de cliente aqui, que você vai cair na estrutura, que você começa a funcionar, você vai dizer, uau! Não tem cliente que ele adrenta de uma maneira, então, como ela transforma para uma outra pessoa. Que a mim te gusta de Pizza Hut, então... Então, me de McDonald's também. A mim tá sem a cozinhar na casa também, não? Cozinhar. Non mi trovo, mi sto portando verdura, per verdura per me. Ora mi capisco a portare, mi trovo in packing, mi trovo in freezer. Spesso ora mi capa, non ti puoi mettere i specchi, di planche di forma, per cui per poter ripetere, capa mi trovo in forma. Lo sai che è speciale su di cui è un rende e ti insuedazzi? Então, é muito que eu gosto de ver também, então você fica alegre em ter dia. E agora você vai de livre, você vai de livre. Não avisa que agora vai de livre, você vai de livre. Porque duche com o nosso traco outro, você dura muito, muito amor, não tem muito menos que o traco de namagem, porque você é um ano especial. Laisa está trabalhando, está Harry Hopi. Estou em dezembro contente, segundo nunca me mirei com cara rabia, of triste. Sempre com um smile para o cara, claro, para ajudar a nossa turma aqui dentro. Esta lista, corante, esta boa notícia. Vou para o papo, eu queria dizer, estou tópico, não, que tem, agora me disse que me está ganhando a lista, coisa que para morar aqui, que é por assim, tudo isso aí, não, que na primeira instante, me nota que está por assim, mas tudo isso aí, não, para consumir esse desenvolvimento, vai roubar de lante. Com minha mente, me põe, baila, la, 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 la. Mi mente mi può gozare di vita sin limite. Come mi mente mi può la da per corami mondo vivo. Usavo mente per lograre lo che voglio. Ne mai a chi ti baila. Ah oui, ah oui, ah oui. Yankee. Un, dos, tres. Thank you.
Nós vamos um plastic, para que você não quer nós vamos um plastic? Para fazer o pai, amor. Ok. Bom, bom. Deus, amor, nossa seca, açúcar bem. Bota uma duche. Então nós vamos pôr plomada e nós vamos dar o cabelo um isqueiro. Arroz com piscar. Anto com como tiki com cabrito estoba. E cheita tu coxo. About the future in front of me, but all that I can be, I see, and all that I see, I will achieve if I just. Dancing, it's the power of music, it's the power in you, body and soul connected, the influence of the heart and its sounds, melody and harmony with what I can hear and what I feel, and I feel free. Mother's warmth, father's trust, the satisfaction of a purpose served and a need fulfilled. When yellow turns green, empty spaces gets filled with life. When difference unite in a perfect balance, God, you and I. So me and Steffi Bo my Steffi me, key to harmony. And you and me, me with step deep on, but my step deep me, and everything the world needs is found in you and me. La la la, la la la, la la la, la la la. Might be an ordinary love song, or an intimate relationship between words and heart. And as the shades of twilight created beauty, that's the way I need you, and you need me too. Step deep, bo, best step deep.
feels like flying, and it feels like dancing. A melody in harmony with what I can hear and what I feel. And I feel free.